Douglas e José são amigos. Para eles, um bom bate-papo deve ser acompanhado de um café quentinho, de preferência o tradicional. Eu acredito pela, pela aquela questão de criança mesmo, né? O café coado no, no coador, aquele coador já bastante usado. Gosto bastante daquele café. Café caseiro não troco por nada. Eu já tomei café gelado, né? Mas não... Não, não substitui o café caseiro e a bebida é tão apreciada que possui até data comemorativa. Na realidade são duas: amanhã, 14 de abril, é celebrado o Dia Internacional do Café e em 24 de maio o Dia Nacional. Em Cuiabá, mesmo com o um clima não muito favorável à bebida da forma tradicional, as cafeterias faturam alto. Isso devido às mais variadas formas de servir a bebida. E para quem gosta de café, pode experimentar as mais diferentes combinações. Temos aqui o café expresso, que é o café mais vendido aqui. Temos o gelado também, também é bastante procurado. E esse outro aqui, que é um café quente com leite e calda de chocolate. Nesse caso, descafeinado, porque é o café da minha preferência. Vou experimentar. Primeiro tem que mexer para misturar bem a calda de chocolate com leite e o café. Vamos lá? Uma delícia, hein? Segundo a gerente deste café, só aqui são cerca de 20 combinações e formas diferentes de servir o café. Ainda é os meus cafés quentes, né? A mistura do cappuccino, que é uma mistura de café, leite e chocolate, e o cafezinho tradicional. O hábito de tomar café foi desenvolvido na cultura árabe. No início, o café era conhecido apenas por suas propriedades estimulantes e a fruta era consumida fresca, sendo utilizada para alimentar e estimular os rebanhos durante viagens. Com o tempo, o café começou a ser macerado e misturado com gordura de animal para facilitar seu consumo durante as viagens. Só mil anos depois de Cristo que os árabes começaram a preparar uma infusão com as frutas. Fervendo-as em água. Somente no século XIV o processo de torrefação foi desenvolvido. E finalmente a bebida adquiriu um aspecto mais parecido com os dias atuais. A tecnologia se encarregou de popularizar ainda mais a bebida. Nessa cafeteria são centenas de cafezinhos servidos por dia. Reúne muitos amigos, final de tarde, o pessoal vem comemorar bastante aniversário. Aqui também, o cafezinho sempre é bem-vindo a toda hora. No Brasil, o café começou a ser produzido só no ano de 1727. Hoje, é uma das bebidas preferidas dos brasileiros. Seja pela manhã, à tarde, à noite, no trabalho ou na rua, o café é sempre uma boa opção. Está servido?